E aí pessoal, beleza? Geraldo Barbosa, canal Investicard, sejam todos muito bem-vindos. Mais um vídeo aqui nesse canal. Gente, nós estamos fazendo aqui um vídeo hoje para falar sobre o vídeo onde eu falei sobre o cancelamento do desse carinha aqui. Um comentário específico, não vou colocar ele aqui na tela para vocês, porque pessoal, eu acho que não vale a pena, mas eu quero trazer para vocês só relembrar mais uma vez. Pessoal, essa é a segunda vez que eu cancelo um cartão e uma outra pessoa vem com comentários, sei lá, tá ok? O que que eu quero dizer aqui, pessoal? Primeiramente, se inscreva no canal, ative os sininhos para receber sempre nossas notificações, ficar por dentro de tudo que é conteúdo que a gente trouxe aqui, para você sempre ficar, pessoal, antenado e não fazer comentários de quem não acompanha o canal e não entende das coisas. Então vamos lá. É um vídeo que eu vou tentar não demorar muito, vou tentar ser um pouco mais rápido. Eu tô olhando pra cá porque eu tô gravando com a webcam e às vezes eu não sei se eu olho pra câmera ou se eu olho pro monitor onde tá aparecendo, tá ok? Mas vamos lá. Eu fiz um vídeo falando sobre o cancelamento desse carinha aqui, tá certo? E não nego pra você, a pessoa falou assim que disse que não entende porque que a gente fala tão bem de cartões e daqui a pouco a gente cancela um cartão como esse aqui. Eu vou explicar pra vocês. Eu acho que eu venho explicando desde domingo, na live de domingo à tarde, quase esse horário que eu tô gravando aqui hoje. Tô gravando hoje, quinta-feira, às 4h12 da tarde. Eu expliquei que desde, acho que 2 semanas atrás, pessoal, eu sou PJ, pessoa jurídica. E, pessoal, o que eu acho mais plausível nesse momento agora, como pessoa jurídica, todo mundo sabe, quem me acompanha, eu tenho cerca de 18, 19 cartões eu tinha, não tenho mais, porque eu comecei a cancelar. E conforme estou falando desde domingo à tarde, na live de domingo à tarde, que, diga-se de passagem, tinha muitos de vocês assistindo, eu falei que, como eu era PJ, e essa aqui é a minha primeira conta PJ, do Nubank, é o que chegou. Cartão Nubank está aqui, não sei se dá para ver direito, ó. Investcard mais LTDA. Então, pessoal, o motivo de eu cancelar esse carinha e outros que serão cancelados pelos próximos dias não é porque o cartão seja uma porcaria, uma droga. Para quem acompanha o canal, sabe que eu tenho esse carinha aqui há quase um ano. Mas é porque eu fiz uma triagem dos 18 cartões que eu tenho. Eu vou cancelar boa parte desses cartões que eu tenho PF. Vou ficar aí com dois, três no máximo. E os demais, eu ainda nem tenho cartão na PJ, mas espero conseguir alguma coisa na PJ. Enquanto isso, eu já vou me desfazendo aos poucos da PF, dos cartões PF. Não tenho nada, não foi a anuidade em si, tá bom? Não foi a anuidade em si, a anuidade só fez pesar um pouco na questão da escolha. Por quê? Entre eu escolher nesse carinha aqui que tem 3.400 e um C6 que tem 3.600 e um Banco Inter que tem 3.500, e o C6 na realidade tem muito mais benefícios do que esse daqui, né? Porque esse aqui dá cashback, o C6 também dá através do programa Atomos. O Banco Inter também dá através do pagamento de faturas, através do débito em conta, tá bom? Então, se for colocar na balança, eu preferi cancelar esse carinha aqui. E outra, meu irmão, outra. Eu sempre instiguei você. Em vez de você ficar devendo, em vez de você ficar inadimplente, você vê que você não consegue manter esses cartões, que em qualquer hora você vai pegar e vai gastar tudo e não vai conseguir pagar. Eu sempre aconselhei você fazer o quê? Cancele. Ok? Então foi isso que foi feito. Não falei em momento algum para você, para a senhora que fez um comentário aí, bem desejoso no último vídeo. Eu vou ver se eu deixo o vídeo no card para você assistir, onde eu falei sobre o cancelamento desse carinha aqui. Pessoal, é um cartão muito bom. Se eu não fosse, se eu não tivesse passado para PJ, com certeza eu manteria ele. Manteria ele. Mas, em meio a tantas outras opções de cartões que eu tenho, não compensa ficar com esse carinha aqui. Não que seja ruim. Geraldo, você indica ele para alguém, indica para pessoas que não têm outros cartões. Para pessoas que quer construir um limite, porque é uma instituição que dá bons limites. Assim, de 2021 ele começou a aprovar com 250, R$ 300, mas logo logo tem aumentado. O que eu estou falando para vocês é o seguinte, que se você não tem outro cartão, se você não tem uma pilha de cartões que tenham benefícios melhores que esse carinha aqui, ele sim compensa ter ele, tá bom? Então, se você paga a sua anuidade, paga de boa, eu paguei quase um ano de anuidade sem reclamar, sem nada, não reclamo.
Se no futuro a minha vida financeira melhorar, por quê, pessoal? Porque a conta PJ foi aberta. Os valores que vão ser movimentados na PJ, eu não vou poder ficar transferindo para a pessoa física, porque não é assim, entendeu? Porque senão não adianta ter aberto uma PJ. Então, os valores que o canal rende vão para a PJ, vai ficar lá. Tem o capital de giro que tem que ficar lá, tem tudo aquilo dali. Os valores que eu ganho como pessoa física não são valores tão altos assim para manter tantos cartões. Então, por este motivo, eu estou trazendo para você esse vídeo aqui explicando de forma detalhada, né? Eu já dei algumas explicações ao longo da semana, desde domingo, falando porque um dos motivos seria para a PJ. Não, eu não tinha dado tantos detalhes. Mas agora eu estou detalhando para vocês os motivos principais que eu estou fazendo isso. Portanto, não julgue aquilo que você não sabe, porque às vezes nem tudo a gente deixa aparecer aqui, a gente deixa passar tudo aqui. E, pessoal, a minha escolha foi cortando o coração, porque esse carinha aqui, com certeza dos cartões que eu tinha até hoje, ele era o mais querido, era o cartão que nunca saía da minha carteira. E esse camaradinha aqui, fora outros que eu ainda vou ter que cancelar. Tá bom? Espero que vocês entendam isso daí. Espero que fique explicado o motivo. Não é que eu usei o cartão. E sim, pessoal, nós que trabalhamos aqui no YouTube, embora as pessoas digam, ah, se você fizesse isso, a mesma pessoa que deu a ideia de fazer vídeos de outro formato, são aquelas pessoas que não assistem o nosso canal. Tá bom? Infelizmente ou felizmente, muitos acompanham o canal e só assistem os vídeos quando você fala que ou foi aprovado ou recebeu aumento de limite, isso estoura. Então, de alguma forma, os canais do YouTube, eles se sustentam assim, né? Pedindo vídeos, recebendo aumento de limite, e a partir do momento em que eles pedem cartões, são aprovados em cartões ou tem aumento de limite, a atenção da galera vem, porque a galera quer saber o que que a pessoa fez, como que a pessoa o que que a pessoa trabalhou na sua conta. E sim, eu tenho relacionamento com os bancos em questão que eu utilizo, sim. Tenho relacionamento com o Banco Inter, eu tenho relacionamento com o Banco Brasil, Itaú, Sicoob, que é um dos bancos que eu quase nunca falo aqui. Tenho um relacionamento aí muito bom com essas instituições, pessoal. Então, assim, eu já falei 1 milhão de vezes. Muitas coisas que a gente faz aqui nos canais é para as pessoas entenderem e aprenderem os métodos que a gente utiliza às vezes para ser aprovado, tá bom? Se o conteúdo não te interessa, se o conteúdo não tem relevância para você, conforme você falou nos comentários, você sabe de quem que eu estou falando. Não vou citar o seu nome, muito menos o nome que você comentou lá embaixo do vídeo. Não tem importância, querido ou querida. É só você procurar um que tem relevância para você, tá bom, pessoal? Estou aqui todos os dias trazendo conteúdos para vocês, para vocês acompanhar minha vida. Quem acompanha minha vida desde 2018 viu aquele Iraúdo que só tinha um cartão de 780 no Banco do Brasil. Qual foi o dia que eu cheguei aqui e cancelei um cartão do Banco do Brasil? Eu tenho ele até hoje, pessoal. O empreendedor, tá bom? Mas chega um ponto que a gente é aprovado tanto, e esse ano 2021 foi um ano tão de tantas aprovações que acontece da gente chegar a um ponto que a gente tem que fazer uma escolha. E o mercado tá aí para isso, gente. Se o mercado tem esse cartão aqui, e daqui a pouco o mercado lança esse outro cartão aqui e esse cartão aqui, você não tem fidelidade nenhuma de permanecer com esse cartão. Ah, porque eu tenho que ser, como é que se diz, agradecido ao Nubank ou ao o Trig ou ao Banco Inter porque me aprovou. Gente, isso não existe. Bancos, eles te dão desinteresse comercial. Isso é normal no mundo dos negócios. Às vezes os bancos, eles falam para você que não te quer como cliente. E às vezes você também como cliente vai dizer para o banco que você não quer mais ter nenhum relacionamento com ele, seja no crédito, seja na conta. Isso é altamente normal. Isso aqui é apenas um produto, pessoal. Um produto. Lembre-se disso. Não venha tentar denigrir minha imagem, não venha tentar me derrubar, me destruir por causa que eu cancelei um cartão. Eu não estou roubando, não estou matando ninguém. Eu cancelei um cartão que eu cheguei a um ponto, coloquei na balança e vi que era melhor cancelar ele. Pessoal do Trig, eu tô cancelando porque é melhor cancelar agora do que, sei lá, de repente no futuro não dá conta de pagar a fatura e ficar sujo. Aí qual que vai ser mais bonito? Não é cancelar antes de dever? Meu pensamento é esse. Espero que vocês entendam, tá bom? Se você gostou do nosso vídeo, se você gostou desse desabafo que eu trouxe aqui, espero que você tenha gostado. Se não gostou, deixa o teu dislike. Se gostou, deixa o teu like, se inscreva no canal. E até o próximo vídeo, ó. Fui.